drip on your bitch like water. I splash on your bitch with the water. I feel like I'm 21 Savage. I pull up and fuck on your daughter. I drip on your bitch like water. I splash on your bitch with the water. I feel like I'm 21 Savage. I pull up and fuck on your daughter. Water, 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 okay? Water, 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 water. Salve galera, mais um Arena Asking, agora o skatista Diogo Vilela. Salve galera, aí eu vou continuar a linha do Lucas Campidelli. Ele terminou com 3,6 flip e me pediu um nollie flip nose no palco. Confere a linha aí, rapaziada. Como vocês conferiram, o Ronaldinho concluiu a linha, acertou a manobra que o Campidelli pediu, que foi o nollie flip nose, cabreiro. E agora eu pergunto pra você, quem você quer ver no próximo Arena Asking e qual manobra você vai estar pedindo pra ele aí? Eu vou querer ver o Diego Augusto dando flip rock slide front no cano reto. Agora é com você, Diego, quero ver o acerto, hein? É isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei, compartilhe nas redes sociais, se inscreva no canal, que o próximo Arena Asking vai ser com o Diego Augusto. Aguarde!